da sucuri gigante do rio Paraguai. Nas margens sinuosas do rio Paraguai, onde a selva encontrava o curso d'água, surgiram histórias de uma criatura colossal que aterrorizava os moradores. O primeiro relato veio de um fazendeiro que, ao amanhecer, encontrou seu gado mutilado perto da água. Marcas de arrasto no barro indicavam que algo grande havia puxado os animais para o rio. Seu medo era palpável ao descrever a sombra imensa que vira deslizar entre as árvores. Com o passar dos dias, outros relatos surgiram. Pescadores noturnos narravam avistamentos de uma enorme serpente de 7 metros, cujas escamas refletiam a luz da lua como espelhos. Os habitantes da pequena vila começaram a evitar o rio ao entardecer, temerosos dos silvos que ecoavam pelas águas escuras. Cada barulho estranho, cada ondulação inesperada na superfície do rio, era suficiente para encher seus corações de um medo antigo e primordial. Os mais velhos sussurravam histórias de uma guardiã ancestral, uma sucuri gigante que protegia os segredos do rio com ferocidade. A crescente onda de medo levou os moradores a procurar ajuda. Chamaram um renomado biólogo da capital, que chegou com equipamentos e uma equipe de pesquisa. Suas observações, no entanto, só confirmaram os temores. Pegadas enormes e escamas espalhadas pelas margens. A equipe decidiu instalar câmeras na tentativa de capturar imagens da mítica criatura. Em uma noite particularmente escura, uma das câmeras captou o impossível, uma sucuri colossal, serpenteando silenciosamente pela água, seu corpo se alongando e se enrolando em torno de uma árvore à beira do rio. A gravação foi suficiente para convencer até os mais céticos da presença de um predador desconhecido e temível. Uma manhã cinzenta trouxe consigo um grito de horror. O pescador José, conhecido pela sua destemida navegação pelo rio, não retornara da sua pescaria noturna. Seu barco foi encontrado encalhado, metade submerso. A rede de pesca estava despedaçada, como se algo imenso tivesse lutado para se libertar. José, no entanto, estava desaparecido. A busca pelo pescador desaparecido mobilizou toda a vila. Os homens seguiram a corrente do rio, armados com lanças e facões, mas tudo o que encontraram foram pegadas na lama e pedaços rasgados da roupa de José. O rio, calmo e traiçoeiro, parecia guardar seu segredo nas profundezas. A atmosfera ficou tensa e o medo se transformou em raiva e desespero. Foi então que um grupo de caçadores locais decidiu enfrentar a sucuri. À noite, armaram uma armadilha na margem, utilizando um bezerro como isca. Os homens ficaram escondidos, aguardando em silêncio, enquanto a lua cheia iluminava o cenário. As horas se arrastaram até que finalmente uma ondulação gigante rompeu a superfície do rio. A sucuri emergiu, seu corpo monumental deslizando pela margem. O bezerro balia em pânico quando a serpente o envolveu com suas bobinas poderosas. Os caçadores atacaram, suas lanças perfurando o corpo escamoso da criatura. Uma batalha feroz se seguiu, com a sucuri se debatendo e lançando os homens para longe, seu poder impressionante visível em cada movimento. Finalmente, após uma luta intensa, a sucuri gigante cedeu, sua imensidão se estendendo inerte na margem. Os homens, exaustos e feridos, olharam para a criatura com uma mistura de alívio e assombro. Aquela noite, a aldeia celebrou não apenas a vitória, mas também a libertação do terror que os assombrava. Com a morte da sucuri gigante,
Os moradores pensaram que a paz havia sido restaurada. No entanto, a verdadeira revelação veio na forma de um velho sábio da floresta que visitou a aldeia após ouvir sobre a criatura abatida. Ele contou uma história esquecida, passada de geração em geração, sobre o espírito guardião do rio. A sucuri, segundo o sábio, não era apenas um predador, mas uma protetora dos segredos e do equilíbrio natural do rio. Sua morte desequilibraria a harmonia local, trazendo consequências imprevistas. O sábio pediu aos aldeões que realizassem um ritual de apaziguamento para honrar o espírito da serpente e restaurar a paz. Os aldeões, embora hesitantes, seguiram as instruções do sábio. À beira do rio, sob a luz das estrelas, realizaram uma cerimônia com cânticos e oferendas. O velho sábio cantava em uma língua antiga, pedindo perdão e prometendo respeito ao rio e às suas criaturas. O rio, por sua vez, parecia responder com ondas suaves e brilhantes, refletindo a lua. Nas semanas que se seguiram, a calma voltou ao vilarejo. Os animais pararam de desaparecer e as noites foram preenchidas com um silêncio pacífico, em vez dos gritos de terror. A lenda da sucuri gigante se transformou em uma história de respeito pela natureza e seus mistérios, passada de pai para filho, como um lembrete do equilíbrio delicado entre homem e meio ambiente. A lenda da sucuri gigante do Rio Paraguai viveu nos corações e nas mentes dos moradores, um conto épico de medo, coragem e respeito. Ela ensinou a todos a importância de viver em harmonia com a natureza, reconhecendo e respeitando os poderes e mistérios que ela guarda. Nasceu em Argentina, do Rio Paraguai, onde a selva encontra com cidade. História surge de um temor sem fim, criatura colossal em silêncio na escuridão. Nas margens sinuosas do Rio Paraguai, onde a selva encontra o curso d'água, histórias surgiram de um temor sem fim, criatura colossal em silêncio na escuridão. Sucuri gigante, terror no rio, seus olhos refletindo o ar. Moradores em pânico, medo a cada passo, nas sombras ela está a espreitar. O fazendeiro viu ao amanhecer seu gado mutilado, puxado para o rio, marcas no barro, sombras nas árvores, uma serpente imensa deslizando em sigilo. Sucuri gigante, terror no rio, seus olhos refletindo o ar. Moradores em pânico, medo a cada passo, nas sombras ela está a espreitar. Noite escura, José não voltou, seu barco encontra marcas profundas, rede despedaçada, batalha no rio, José desaparecido, rio traiçoeiro. Caçadores armados deserram como isca, esperam em silêncio, lua cheia brilha, ondulação gigante, sucuri emerge, luta se lança, batalha feroz. Sucuri gigante, terror no rio, seus olhos refletindo o ar. Moradores em pânico, medo a cada passo, nas sombras ela está a espreitar. Sábio da floresta, história contada, guardião do rio,
equilíbrio em jogo, ritual de apaziguamento, honra ao espírito, restauração da paz. Rio responde. Nas semanas que seguiram, paz retornou, animais a salvo, noite silenciosa, lenda transformada, respeito e temor, equilíbrio delicado, natureza guardiã. Sucuri gigante, terror no rio, seus olhos refletindo moradores em pânico, medo a cada passo, nas sombras ela está à espreita. A lenda vive nos corações, um conto épico de